broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the sky. O Ramon fica ali pra encobrir ainda mais a bola. Diego Jussani! Gol! A bola é a esperança do torcedor do Vila. Na bola parada, levantamento, desvio! Gol! Escanteio cobrado, a bola viajou. O toque de cabeça! Jussani! Fred bota na frente com o Marquinhos Gabriel. Que passe do Fred! E que roubada do Jussani! Foi muito bem. Inverte melhor ainda para o Toscano. Mas entrega melhor ainda para o Robinho, que bota na frente para o Jadson. E o Jussani, um corte providencial, hein? Encaixão, contra-ataque, lançamento para o Salatiel, muito rápido, contra o Jussani. Categoria, experiência do Jussani, foi lá e tomou a bola. Augusto, bom passe para o William, dividiu, ganhou do João Paulo, botou na frente, Jussani chega preciso, cirúrgico na cobertura. Domina a bola, despacha. Tira, parte com a bola dominada, Rafinha com Fred, devolve para o Rafinha, vem bem por baixo para fazer o corte, Jussani. A decisão do terceiro lugar, Inglaterra e Suécia também ao meio-dia. Afastou ali atrás o Diego Jussani. Robinho refugou na hora do cruzamento, trouxe por dentro, faz o passe, bolão, Marquinhos Gabriel, travado. Jussani foi muito bem para cima do Marquinhos. Resistance with you.
slave. I understand that you've been broken too many times, but I'll be waiting to mend your wounds from all you've taken. But if we listen to each other, I made our mistakes, then